coração, nada pensei. Parecia ser apenas mais um dia, como qualquer outro. Estava cansado, sem forças, desanimado, decidindo largar tudo e parar. Deus conhece tua estrutura, sabe o que está fazendo. Mesmo que seja difícil, não pare, Ele está vendo. Colheu todas tuas lágrimas e Ele mandou a te falar. Pegue o que Ele te entregou e volte para o mar, que é o teu lugar. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha, eu vou te honrar. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha, eu vou te honrar. Filho, eu vou te honrar. Conhece tua estrutura, sabe o que está fazendo. Mesmo que seja difícil, não pare, Ele está vendo. Colheu todas tuas lágrimas e mandou a te falar. Pegue o que Ele te entregou e volte para o mar, que é o teu lugar. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha, eu vou te honrar. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha, eu vou te honrar. Filho, eu vou. Te parar, Deus contemplou seu caminhar. Seria difícil prosseguir quando tudo lhe faltar. Esse cenário Ele vai mudar. A tua hora chegará. Há um tempo para tudo. Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha, eu vou te honrar. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha, eu vou te honrar. Filho, eu vou te honrar. Graças a Deus, que Deus abençoe a vida de todas as pessoas abundantemente, em o nome do nosso Senhor e Salvador, Jesus Cristo. Muito bom dia a todas as pessoas, segunda-feira, iniciando aí a nossa semana, e que seja uma semana cheia de bênção, cheia de vitórias, cheia de conquista, em o nome do Senhor Jesus. Muito bom dia a todas as pessoas,
prepare já o seu copo com água, prepare aí a sua peça de roupa, fotografia, porque daqui a pouquinho nós vamos realizar a oração da fé. A Bíblia diz: a oração do justo pode muitas coisas. Certamente Deus vai ouvir a nossa oração, pois a Bíblia diz: invoca-me no dia da tua angústia, que eu te responderei. Então, certamente, Deus, Ele é Deus de quem clama, Deus é Deus de quem invoca, e todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Muito bom dia a todas as pessoas, em o nome do Senhor Jesus. Segunda-feira, primeiro café com Deus da semana, que Deus possa chegar até a sua casa com muitas bênçãos a toda a sua família, em nome de Jesus. Lembrando, você pode estar conosco em uma de nossas reuniões. Nessa terça-feira, às 19h, o Clamor das Causas Impossíveis, na nossa sede, Rua Dom Pedro II, número 92, bairro Estação. Na quinta-feira, você pode estar com a gente em Indaial. Indaial, Rua Peru 236, bairro das Nações. Bem pertinho do centro ali. Pode estar conosco clamando pela sua família. Na sexta-feira, aqui em Ascurra, novamente, a quebra de todas as maldições. Às 19h. E domingo, o clamor de Ana. Que Deus abençoe a todas as pessoas que estiveram ontem com a gente, tanto aqui em Ascurra, Dia dos Pais. Fizemos ali um domingo especial, né, para todos os pais, uma lembrança para os pais, uma oração abençoada, tanto aqui como lá em Indaial. Os obreiros de Indaial prepararam a decoração, aqui a gente preparou e tudo ficou maravilhosamente bonito, bem porque fazemos para Deus. Quando nós fazemos para Deus, tem de dar certo, em nome de Jesus. Que Deus abençoe a todas as pessoas que estiveram com a gente ontem, né, buscando ali o Espírito Santo, porque os nascidos de Deus vencem o mundo. E a primeira vitória do nascido de Deus é de domingo estar na igreja. Domingo está buscando a presença do Espírito Santo. Tá certo? Muito bom dia a todas as pessoas. Nós vamos com a canção Já Já Eu Volto, em o nome do Senhor Jesus. Prepare aí seu copo com água, prepare aí a sua peça de roupa, em nome de Jesus. Pessoa tem direito a escolher com quem se casa, onde é que quer viver, se tem honra ou se vende, se faz guerra ou tenta paz, se perdoa ou se ofende, se prossegue ou volta atrás. Há um conflito entre a fé e a emoção. Os que são fortes ignoram o coração e as escolhas que são feitas determinam o futuro e dão a cada vida direção. Feliz aquele que ouviu Deus que o criou e com justiça toma as suas decisões. O seu tenha que enfrentar perseguições. Feliz aquele que aprende a usar a fé, pois não precisa que lhe façam previsões. Por toda a vida decidi vou servir
fiel. Não pedi pra vir ao mundo, mas escolho ir pro céu. Feliz aquele que ouviu Deus que o criou e com justiça toma as suas decisões. O seu futuro vai ser mais que vencedor. Mesmo que tenha que enfrentar perseguições, feliz aquele que aprende a usar a fé, pois não precisa que lhe façam previsões. Por toda a vida decidi vou ser fiel. Não pedi pra vir ao mundo, mas escolho ir pro céu. Não pedi pra vir ao mundo, mas escolho ir pro céu. Graças a Deus, muito bom dia, que Deus abençoe a vida de todas as pessoas que estão chegando aí no nosso Café com Deus, que vai todos os dias, de segunda a sexta-feira, trazendo a palavra de Deus, o pão nosso de cada dia que nos alimenta. Certamente Deus fará maravilhas na sua vida, em um nome do Senhor Jesus. Você que participa do Café com Deus e tem se alimentado, tem se fortalecido, talvez você tenha renovado as suas forças através do Café com Deus. Olha, você pode convidar mais pessoas para participar, para assistir, né, o Café com Deus e também receber bênçãos através dessa programação que há mais de um ano nós estamos aí levando a palavra de Deus através dessa ferramenta, né, chamada Facebook, né, trazendo aí a palavra, um meio de evangelizar, pois se nós nos calarmos, as pedras clamarão, assim diz as escrituras, se nós nos calarmos, então as pedras, elas clamarão, mas o nome do Senhor Jesus, ele vai ser anunciado nos quatro cantos dessa terra. Que Deus abençoe a vida de todas as pessoas. Logo mais, ao meio-dia, estarei realizando a campanha Hora que Melhora. Está tudo difícil, está tudo amarrado, nada dá certo. Então, meio-dia, uma oração, um clamor de 30 minutos, Hora que Melhora. Eu tenho certeza que Deus, ele fará maravilhas na sua vida, em o nome do Senhor Jesus. Muito bom dia a todos. Bom dia. Sol da manhã, bom dia pros homens da terra, bom dia irmão ou irmã, bom dia pra quem não faz guerra. Bom dia, bom dia, bom dia, ó Mãe Natureza, bom dia ao Pai Salvador. Bom dia pra toda criança, pra toda pessoa que planta o amor. Bom dia, bom dia, bom dia. Muito bom dia, que Deus abençoe a vida de todas as pessoas. Você já é uma nação escolhida de Deus. Deus te escolheu, não foi você que escolheu estar acompanhando o café, mas foi Deus que te escolheu. Você já é uma nação escolhida. Deus me dá forças pra lutar e coragem pra encarar. Nada pode me derrotar. Eu sou nação, eu sou nação. Sua casa é minha morada,
espada. Ao seu lado eu não temo nada, eu sou nação, eu sou nação. Tudo posso no Deus que me fortalece, a sua palavra em mim permanece, a luz do seu rosto em mim resplandece. Eu sou nação, eu sou. Na minha vitória o mundo verá que eu sou nação, eu sou nação. Nós somos o povo que vem de baixo, na força da fé, não na força do braço, vencendo com Deus e correndo no abraço. Eu sou nação, eu sou nação. Deus que me fortalece, a sua palavra em mim permanece, a luz do seu rosto em mim resplandece. Eu sou nação, eu sou nação. Graças a Deus, muito bom dia. Nós somos a nação escolhida de Deus, a nação eleita. Não fomos nós que escolhemos, mas Deus nos escolheu para sermos mais do que vencedores. E quando que eu venço? Quando que eu venço? Quando eu coloco a minha vida no altar de Deus. É quando eu coloco a minha vida, colocar uma oferta, colocar um dízimo, isso é fácil. Agora, eu quero ver colocar a vida no altar. É a vida por vida, é sangue por sangue. É isso que faz você um vencedor. Coloque a sua vida nas mãos de Deus e permita que Ele venha guiar os seus passos. Assim você será mais do que vencedor. E todos verão que há um Deus na tua vida. Você venceu não pela força, não pela sabedoria, mas pela fé no nome do Senhor Jesus. Pois é isso que nos faz vencer. É isso que nos faz sobressair diante dos problemas. Os problemas vêm, as lutas irão vir, mas em paz nós estaremos, porque sabemos quem está ao nosso lado, o Senhor Jesus, o autor e consumador da nossa fé. Muito bom dia a todas as pessoas que estão chegando aí no nosso Café com Deus. Lembrando você que me segue aqui no Café com Deus, você que já é um seguidor nosso aqui no Café, no Facebook, no Instagram ou lá no YouTube, você acompanha o Café com Deus. Todas as pessoas são presenteadas com uma caneca do Café com Deus para que a gente venhamos compartilhar junto, né, todos os dias, de segunda a sexta, o nosso Café com Deus, a palavra de Deus que transforma, que cura, que salva, que liberta. E é esse o nosso intuito, de que a palavra de Deus chegue ao teu coração e te dê discernimento, te dê uma direção para que você saia dessa aflição, saia desse problema, pois quando Jesus ele disse: a paz vos dou, não como o mundo a dar, mas a paz eu vou-la dou. Então, essa paz, ela tem que existir dentro do nosso coração. Tem que haver essa paz, mesmo diante dos problemas, mesmo diante das dificuldades. Talvez a semana está começando e você está preocupado com muitas coisas. A tua preocupação, ela está a mil por hora. E você não sabe nem por onde começar a resolver tantos problemas. Uma coisa só é necessária: busca em primeiro lugar o reino de Deus, coloque em primeiro lugar Deus na sua vida, descansa, descansa no Senhor, descansa em Deus, pois certamente Deus trará a resposta que você tanto precisa em nome de Jesus. Por mais difícil que seja o problema, talvez você esteja vivendo uma tempestade, uma turbulência, uma tribulação, acalma teu coração, confia em Deus, pois Deus sabe todas as coisas. Deus
é quem sabe todas as coisas. Não queira ensinar Deus a fazer milagre. Não queira ensinar Deus a guiar a sua vida. Ele sabe o melhor caminho. Deus, ele sabe o melhor caminho para que o nome do Senhor Jesus venha a ser glorificado na sua vida, na sua casa, na sua família, em nome do Senhor Jesus. Tá certo? Muito bom dia a todas as pessoas que estão chegando aí no nosso Café com Deus. Quero agradecer todas as pessoas que estiveram com a gente domingo, ontem, Dia dos Pais, e também aquelas pessoas que não puderam, por algum problema, alguma situação, não puderam estar com a gente, né? Mas que Deus abençoe todos, que de uma forma ou de outra colaboraram, né? Elas colaboraram, se empenharam para que acontecesse esse evento do Dia dos Pais, porque todo evento ele tem um trabalho, tem uma dificuldade, nada melhor do que a gente reconhecer as mãos daquelas pessoas que se empenharam para estar ali com a gente, tanto aqui em Ascurra, os nossos obreiros que nos ajudaram, nos se empenharam, mesmo tendo seus afazeres, mesmo tendo seus trabalhos sobrecarregados, e mesmo assim conseguem ainda tirar um tempo para ajudar na realização dos eventos que nós fazemos, como ontem, Dia dos Pais, aqui em Indaial, mesma coisa, os obreiros lá, né, que se uniram e fizeram a decoração, prepararam tudo certinho para a chegada dos pais, para que acontecesse aquela reunião. Eu sempre digo que a nação escolhida de Deus, essa igreja, ela é uma família. Na verdade, é uma família. Pois eu tenho falado que as pessoas vêm até a igreja, acaba a reunião, o povo não vai embora, o povo senta e fica ali conversando. Talvez nem numa, dentro de uma família existe tanto amor e harmonia como existe nesse ministério. Não que nós somos melhor que ninguém, mas nós procuramos pregar o Evangelho de Jesus, sem falsidade, sem maquiagem, com toda a transparência, mostrando que também somos falhos e temos erros, mas estamos dispostos todos os dias a mudar, a todos os dias. E o mais importante é que quem chega até ali, saia dali abençoado. Saia dali com vontade de voltar de novo para ouvir a palavra de Deus, a oração e mais ainda, o amor de todos que ali estão. Os obreiros, que são muito bem atenciosos, todos que fazem parte, têm esse cuidado, esse zelo com as pessoas que chegam até ali. Que Deus abençoe vocês. Essa obra ela só pode permanecer por causa de vocês. Você que me acompanha pela internet, você que é dizimista, é ofertante, que também ama essa obra, ela existe, ela cresce por sua causa, porque Deus tocou no seu coração e de uma forma ou de outra você entendeu a mensagem do Senhor Jesus através desse ministério. Eu quero começar a semana agradecendo a vida de todas as pessoas que direto ou indiretamente têm estado com a gente nessa luta, nessa batalha, na obra do Senhor Jesus. Que Deus abençoe a sua vida. É impossível alguém que de todo o coração, não por necessidade, não por precisão, não por interesse, ajuda a obra de Deus, mas por amor. E é isso que as pessoas elas têm entendido. Pessoas têm ajudado essa obra por amor, ajudado de todas as formas, não digo só em dízimo e oferta, não. Colocando a mão na massa, colocando a mão na obra ali e fazendo acontecer, sabe? Não medindo esforços. É isso que Deus quer. E com certeza vai se levantar mais e mais e mais escolhidos de Deus nesse ministério. Que Deus te abençoe em o nome do Senhor Jesus e todas as pessoas que direto ou indiretamente estiveram com a gente nesse domingo. Alguns pela internet, né? Acompanhando, que Deus abençoe a sua vida, a sua casa, a sua família, em nome de Jesus. Eu desafio você acompanhar o nosso trabalho, colocar em prática e a tua vida não venha mudar. Eu desafio você. Você não vai correr atrás de bênçãos, sabe por quê? Porque as bênçãos vão ter que te alcançar, porque o teu objetivo maior é o reino dos céus. Muito bom dia a todas as pessoas que estão chegando comigo aí no nosso Café com Deus e o pastor Lucas. Eu estou com a Bíblia aqui no livro de Marcos e eu queria compartilhar com você essa mensagem
em nome de Jesus. Marcos, no capítulo 4, versículo 35. Em nome de Jesus. Marcos, capítulo 4, versículo 35. Eu quero falar a respeito da tempestade a qual Jesus estava dormindo em meio à tempestade. Agora, como pode uma pessoa, no meio de uma tempestade, no meio de uma tribulação, de uma tormenta, ela conseguir dormir? Ela conseguir ficar em paz? Na Bíblia nós conhecemos duas pessoas que conseguiu esse relato, ou melhor, esse feito, né? Esse feito de dormir no meio de uma tempestade. O primeiro homem foi Jonas. Jonas, quando Deus dá a ele uma ordem, para que ele vá a Nínive, ele pega um barco e vai totalmente ao contrário daquilo que Deus havia dito. Mas Jonas estava tão atribulado, tão atormentado, que ele desceu para o fundo do barco, e lá a Bíblia fala que ele entrou num sono profundo, mesmo diante de uma turbulência. Jonas estava lá embaixo dormindo, mas o dormir de Jonas era de culpa, de preocupação. Existem pessoas que elas se escondem, existem pessoas que diante de um problema ela se esconde, como Elias. Elias, quando Jezabel queria a cabeça de Elias, Elias se escondeu numa caverna. E lá ficou por tempos. Agora, o Senhor Jesus, ele dormiu, mas porque ele sabia quem ele era e também sabia que ainda não era o seu tempo. Então, tem pessoas que se desesperam antes do tempo. Vem uma tribulação, vem uma tormenta, ela fica apavorada, ela fica desesperada. Quem pode conseguir, diante de muitos problemas, ter paz? Quem tem o Espírito de Deus, quem tem a mente de Cristo, então ela entende que ela não está sozinha. Diante de um problema, diante de uma situação, você ficar preocupado, você ficar ansioso, você ficar nervoso, vai te trazer mais problemas ainda. Temos um exemplo, o Senhor Jesus, quando entra no barco junto com os discípulos e logo ele deita e dorme. Mas por que ele dormiu? Primeiro, que ele veio a esse mundo em forma humana, sujeitos a cansaço, a desgastos físicos, como nós temos. Você, sabe, você trabalha para lá e para cá, não para um minuto. É óbvio, olhando no semblante, já vê que a pessoa está abatida. Você vê que a pessoa está cansada. Por quê? Porque é o desgaste físico. E o Senhor Jesus, da mesma forma, quando esteve aqui na Terra, em forma humana, ele também teve as mesmas dores, os mesmos cansaços que nós. Talvez, certeza que ele não teve as mesmas preocupações. O Senhor Jesus não se preocupava com as coisas deste mundo, mas com o reino de Deus. E isso lhe trazia uma certeza. Aquele problema que ele estava passando não iria matar e o barco não ia afundar, porque ele sabia que Deus estava sobre a sua vida. Havia um propósito. Quando você conhece a Deus e você sabe o propósito que Deus tem na tua vida, você sabe que nesse meio caminho, até você chegar do outro lado, porque há um ponto de partida entre você chegar do outro lado, mas no meio pode acontecer de vir lutas, tribulações. O diabo, muitas das vezes, não quer que você chegue do outro lado. Então, ele causa situações para tirar a tua atenção de Deus e você se preocupar com os problemas. Muitas pessoas, no meio do caminho, estão prontas para chegar do outro lado e tomar a sua vitória, porém, o diabo levanta uma situação e ela deixa de olhar para o outro lado e vai olhar para os problemas, para as dificuldades, para as adversidades, e acaba saindo da rota, saindo do caminho. Aqui no livro de Marcos, capítulo 4, do versículo 35, diz assim, ó, Jesus apazigua a tempestade. Então não tem tempestade que o Senhor Jesus não possa acalmar. Você pode estar passando a maior de todas as tempestades. Acredite, o Senhor Jesus,
Ele pode parar essa tempestade a hora que Ele quiser. Mas se você de fato entregou a sua vida, creia que Ele está no controle. Creia que muitas pessoas estão no barco, estão vendo essa tribulação e vão se desesperar. Mas que esses, você não seja um desses. Mas você seja aquele que está vendo Jesus ali, do seu lado. Tranquilo, em paz, sabendo que não é hora de afundar. Não é hora de perecer. Não é hora de morrer. Não é hora de falir. Não é hora de perder. Mas é hora de confiar. Acredite quem está do seu lado. Acredite que você não está sozinho nesse barco. Você não está sozinho nessa luta. Você não está sozinho nessa guerra. Então busque ter essa mesma paz que Jesus disse, a paz vos dou, não como o mundo a dá, mas a paz eu vou lá dou. É a certeza. A Bíblia diz, descansa no Senhor. Descansa em Deus. Aos seus amados o Senhor dá enquanto dorme. Então, não adianta a pessoa, às vezes, passa dia e noite com preocupações, dia e noite sem dormir, por algo, por um objetivo, e ela perde a saúde, perde por causa de ansiedade, depressão, quando, na verdade, ela deveria estar descansando. Você tem o teu tempo. A Bíblia diz, há tempo para todas as coisas. Hora de trabalho? Poxa, vamos lá trabalhar, regaçar a manga e vamos para cima. Vamos para cima, vamos vencer agora. Tem a hora de descansar, a hora de ter paz. É a hora que você deita e agradece a Deus por aquele dia. O que você não conseguiu fazer naquele dia, amém, descansa em paz, dorme, renova as suas forças e de manhã levanta pronto para a batalha de novo. Jesus, ele nos dá um exemplo disso. Jesus, ele havia passado o dia todo no deserto, curando, pregando, falando do reino de Deus. E quando ele disse, passamos para outra banda, ele estava exausto, ele estava cansado, ele sabia que ele ia chegar do outro lado. Ele sabia, mas ele descansava, descansou ali. Para quê? Para chegar do outro lado com as suas forças renovadas. Lembrando que aqui Jesus estava em forma humana, tendo os mesmos cansaços físicos e mentais como nós temos aqui na Terra. Coisas que pessoas muitas vezes não entendem isso, né? Então diz assim, ó. Naquele dia, sendo já tarde, disse-lhes, passemos para outra margem. Jesus, ele disse, ó, vamos sair daqui e vamos passar lá para o outro lado. Vamos para o outro lado. A ordem já estava dada. Tinha que chegar do outro lado. Acontecesse o que acontecesse, no meio daquela travessia, Jesus, ele ia chegar do outro lado. Quando o Senhor Jesus, ele te chamou para você mudar de vida, aconteça o que acontecer, ele vai mudar a sua vida. Se você não se desesperar, se você não duvidar, ou se você não se retroceder, ou se você não se jogar fora desse barco que chama salvação. Então veja que Jesus, ele diz, olha, passemos para o outro. Ele não disse, vamos tentar passar, vamos ver se dá para nós passar para o outro lado. Não, ele disse, ó, vamos passar. Vamos passar para o outro lado? Simples, objetivo. Pois o Senhor Jesus sabia que tinha um tempo e um propósito para ser cumprido na sua vida. Por mais que levantasse um tsunami ali, Jesus sabia que ele ia chegar do outro lado. E é isso que você tem que entender. Você que serve a Deus, você deve entender que se tem um propósito na tua vida, vai levantar problemas, vai levantar adversidades, tempestades. Muitas coisas vão se levantar na sua vida, mas você tem um propósito, então foque nesse propósito, porque, e descanse em Deus, lembra que quem te deu a promessa é fiel para cumprir. Aquele que começou a boa obra, ele é fiel para completá-la na sua vida. Então, apenas está passando por lutas, por tribulações, olhe e veja Jesus do teu lado. E ele está tranquilo, porque ele sabe que esse problema não vai te afundar. Esse problema não vai te tirar dessa terra. Pelo contrário, você vai chegar do outro lado e contar a sua vitória. E diz assim, ó, e naquele dia, sendo já tarde, disse-lhes, passemos para outra margem. E ele, deixando a multidão, levaram consigo, assim como estava no barco. E havia também com ele outros barquinhos.
reinos. Então veja que Jesus, ele entrou num barco, mas muitos barquinhos seguiam Jesus. Havia muitos barquinhos seguindo Jesus, mas Jesus estava num barco específico com os seus discípulos. Existem muitos barquinhos aí nesse mar, mas poucos estão no barco que está o Senhor Jesus. Poucos estão dentro, e muitos ainda aqueles que estão no mesmo barco que Jesus, ficam desesperados diante dos problemas. E diz assim, ó, e levantou-se grande temporal de vento, e subiam as ondas por cima do barco, de maneira que já se enchia de água. E então, veja que, quando eles começam a fazer a travessia para o outro lado, começa uma tempestade, começa uma grande tempestade, ventos fortes ali, e os discípulos no barco. Nós conhecemos a Deus, ou alguém que é de Deus, sabe quando? Quando vem as lutas, quando vem as tempestades, quando o diabo começa a causar. Às vezes, a tempestade ela é causada pela própria pessoa. Você já viu aquele ditado que diz: tem pessoas que fazem tempestade num copo de água. Você já ouviu falar esse ditado? E de fato, tem pessoas que elas conseguem fazer uma tempestade num copo de água. Ela perde as estribeiras, ela perde a estrutura, perde a confiança, deixa de olhar para o Senhor Jesus. Mas como pode uma pessoa, diante de um problema grande, ela continuar tendo paz, continuar dormindo em paz? Porque ela sabe que quem está no controle, quem está dirigindo a vida dela, não é homem, não é religião, mas é o próprio Senhor Jesus. Você sabe o que me dá tranquilidade, o que me faz dormir em paz? É a presença do Deus que está na minha vida. Eu sei aonde Jesus está. Jesus está fazendo morada dentro do meu coração. O altar que o Senhor Jesus quer é o meu coração. Nós temos o templo para nos reunir, porque é necessário. Mas sabemos que não é tão importante do que o nosso coração. Onde o Senhor Jesus quer habitar é dentro de cada um de nós. Pois as tempestades acontecem aqui, ó. As tempestades acontecem aqui, ó. As tribulações acontecem aqui, ó. Dentro da mente, dentro da cabeça de muitas pessoas. Às vezes a situação não é tão grande, mas por a pessoa ser ansiosa, preocupada, desesperada e falta de confiança em Deus. Então, ela acaba criando uma tempestade. Não é o caso aqui, pois a Bíblia relata que sim, aconteceu, levantou-se ali uma grande tempestade. Levantou e vai levantar. Você que serve a Deus, se você ainda não passou uma grande tempestade, se prepara, se prepara. Pegue tudo o que é preciso para uma tempestade. O que é preciso, pastor, para mim passar uma tempestade? O que é preciso para mim vencer toda essa tribulação? O Espírito de Deus. O Espírito de Deus. Ontem eu falei sobre isso, que Deus nos daria um espírito inabalável. E Davi, ele diz mais, Senhor, não me tire o teu Espírito Santo. Então o Espírito Santo não é de igreja A, B ou C. O Espírito Santo, ele é de Deus. E ele dá a quem busca. Ele dá a quem quer, a quem tem sede. Jesus disse, quem tem sede, vem a mim e beba da água que de graça eu a darei. Mas é preciso eu ter sede, eu tenho que querer. Para me vencer as tribulações, as tormentas, as lutas que irão vir, é necessário o Espírito Santo. É necessário. Por que você vê? Olha, eu já comentei aqui com vocês, você vê hoje... Você vê com muita facilidade, né? Pessoas que estão dentro de uma igreja com depressão. Pessoas que estão dentro da igreja sofrendo com depressão, sofrendo com ansiedade. E aqueles ainda que chegam ao mais extremo, que é tirar a própria vida. Por quê? Porque ela está numa tempestade, ela está passando por uma luta, por uma turbulência. E às vezes é aquela pessoa que não compartilha com ninguém, é aquela pessoa que se fecha, se guarda para ela, então ela acaba pulando fora desse barco, e aí caindo no mar de turbulência, é óbvio que ela vai morrer. Muitas pessoas, não aguentando o fardo, a luta, a tribulação,
Então elas preferem tirar a vida, pois acham que assim vai fugir daquele problema, ou o problema vai desaparecer. E não é verdade. O segredo é confiar em Deus. O segredo é você saber que quem está do seu lado é o próprio Senhor Jesus. E Ele nos deu um exemplo que quem confia em Deus, quem sabe o propósito que Deus tem na vida, se preocupe não. Não é uma tempestade, não é um problema, não é uma onda de situações difíceis que vai me afundar, que vai me tirar da rota do meu projeto, do meu propósito. Pois não é meu, foi o próprio Senhor Jesus que disse, passemos para o outro lado. Então nós vamos sim, nós vamos sair dessa situação e vamos passar para o outro lado. E cada vez, cada travessia que a gente fizer, ele se levantar, lutas, problemas, descanse em Deus. Descanse em Deus, não queira colocar os pés pelas mãos, mas confie em Deus. Fiel, oração, confiança, e o Espírito Santo nos dá o temperamento que nós precisamos. Então ele diz assim, ó, e levantou-se ali grande temporal de vento, e subiam as ondas por cima do barco, de maneira que já se enchia o barco, e ele estava na polpa, dormindo sobre uma almofada. Então, Jesus não estava nem aí para a tempestade. Quando Jesus disse, sede meus imitadores, entenda isso. Poxa, por que imita isso? Você não vê Jesus rodando, você não vê Jesus caindo, você não vê, me mostra na Bíblia, aonde você viu Jesus caindo no chão? Aonde você viu Jesus rodando? Aonde você viu isso? Agora você vê Jesus dormindo diante de uma tribulação. Jesus disse, sede meus imitadores. Você está passando por lutas? Descansa em Deus. Confia. Se você é fiel, não tem para que você se preocupar. Não tem. Porque a Bíblia diz que os seus não serão confundidos. Confundidos serão todos aqueles que se levantarem contra os meus. Assim diz o Senhor. Então, não se preocupa, não. Se você tem servido a Deus, se você tem crido em Deus, se Deus, de fato, Ele está na tua vida, durma junto com Ele diante da tempestade. Descanse com Ele. Se o próprio Senhor Jesus não se importou com a tempestade, mas dormiu. Olha a Bíblia dizendo, Jesus pega uma almofada, vai lá na polpa e dorme diante de uma tempestade. E aí, a tempestade nem começou, a pessoa já se desespera. O problema nem chegou ainda nela, ela já está desesperada. Não faça isso. Imita o Senhor Jesus. Seja imitador de Jesus. Sabe, quando você recebe o Espírito Santo, você recebe o Espírito de Deus. Não é o Espírito do mundo ou o Espírito da igreja. É o Espírito de Deus. Então, se está passando por lutas, descansa em Deus. Fica em paz. Não deixa ansiedade, não deixa nada disso tomar conta de você, porque aí tua pressão sobe, coração acelera, ansiedade, depressão, aí já era, mano, já era. Então, o segredo é fazer que nem Jesus, descansar. Por quê? Porque sabe que existe um propósito. Se de fato você crê nisso, é óbvio que quando a pessoa se desespera, então é porque ela não acredita nem no propósito dela. Quando a pessoa se desespera, ela entrega os pontos, é porque ela não acredita que existe um propósito na vida dela. Mas se você tem um propósito com Deus, você tem um propósito com Deus, aconteça o que acontecer, você vai chegar do outro lado. Pode levantar uma onda, pode todos os barcos do teu lado virar, pode todo mundo cair no mar, mas você vai continuar ali. Teu barco vai subir por cima das ondas, vai voar por cima dessa tempestade, mas você vai chegar do outro lado. Por quê? Porque existe um propósito na sua vida. E diz assim, ó, versículo 38, e ele estava na polpa, dormindo, sobre almofadas, e despertaram-no, dizendo-lhe, mestre, não te importa que perecemos? Então veja que os discípulos, Jesus era pescador? Não. Mas ali naquele barco havia muitos pescadores. Havia pessoas que já tinham pegado tempestades. Mas naquela situação, eles ficaram tão aterrorizados que acordaram o Senhor Jesus, dizendo, mestre, não se importa que nós
perecemos, não se importa que nós afundamos. Acordaram sem qual que, a história que podia ser diferente. Todos os barcos voltaram, todos os barcos retrocederam, mas Jesus e os discípulos continuaram em paz diante da tempestade. Mas não, só o Senhor Jesus teve paz naquela tempestade. Só o Senhor Jesus descansou em meio àquela tempestade, a ponto dos discípulos irem acordar ele, irem até ele e acordar, porque acharam, pensando agora, vamos acordar, todo mundo pulando na água e acabou. Então veja que eles não tiveram o controle e nem sabiam quem estava com ele. Você sabia que tem muitas pessoas dentro de igrejas, mas não conhecem a Deus, porque se conhecesse a Deus, não ficava tão desesperado diante dos problemas, diante das adversidades. Ah, pastor, mas a luta que eu passo é muito grande. Deus é muito maior. Deus é muito maior do que essa luta que você está passando. Só que é necessário você crer. É necessário você confiar. É necessário você saber que Ele está com você. Quando que Deus está comigo? Quando eu estou com Ele. Você lembra que eu coloco sempre aqui, ó, o Senhor se lembrou de mim. Muitas pessoas dizem, ah, o Senhor nunca se esqueceu de ninguém. Não, esqueceu sim. Deus, ele esquece de mim quando eu esqueço dele. Ou você acha que Deus é carente? Você acha que Deus é carente, que precisa? Que a gente, ele precisa ficar cutucando a gente para a gente lembrar dele? Não, Deus é Deus. Ele é o Criador. Ele é o Criador dos céus e da terra. Agora, ele, Deus tão grande, poderoso, majestoso que ele é, ele diz, se você estiver comigo, eu estarei contigo. Se você me buscar, eu te deixo achar. Então, o problema é que as pessoas, elas afundam diante dos problemas, mesmo sendo ela crente, carregando a Bíblia, conhecendo a palavra de Deus, elas naufragam, elas afundam, porque de fato Deus não está com ela. Porque de fato, ela não, ou se está, ela não confia, e Deus não trabalha. Olha, Deus não trabalha com incrédulos. Deus não trabalha. Se creres, se, olha o se creres, verás a glória de Deus em tua vida. Mas sabe quando que a pessoa crê? Quando ela tem uma vida reta e plena com Deus. Quando ela sabe, o diabo não acusa ela, porque ela não deve nada para o diabo. Ela não deve nada para o diabo. O coração dela está com Deus. A mente dela está com Deus. As atitudes delas estão com Deus. É simples. Quando você não deve nada para o diabo, você pode quebrar tudo, pode cair tudo, que eu vou continuar firme com Deus, que a vitória é minha. A vitória é minha. Porque se eu ando com Deus, se eu vivo uma vida reta com Deus, então Deus exatamente ele vai glorificar o Senhor Jesus na minha vida. Certamente isso vai acontecer. Porque se eu me der mal, é o nome de Jesus que está em jogo. Agora, quando a pessoa ela sabe que ela não tem uma vida reta com Deus, então é óbvio que é necessário ela estar sempre procurando salva-vidas. É necessário sempre estar com um colete salvo. Quando vem as tempestades, ela dá um jeito de pular fora, retrocede, mas ela não permanece para chegar do outro lado. E nunca chega do outro lado. Porque de fato ela não confia que Deus está com ela. Porque ela não está com Deus. Porque ela não está com Deus. Então diz assim, ó, e ele despertando, repreendeu o vento e disse ao mar, cala-te, aquieta-te. E o vento se aquietou, e houve grande bonança. Jesus estava lá deitado. Ah, Senhor, o barco vai afundar. Jesus levantou. Ô, vento, chega, né? Já era. Parou. As ondas, para aí. Na hora, porque estava cansado, ele queria dormir. Ô, peraí, que barulho é esse aí? Não é assim? Quando a pessoa está cansada, quer dormir, deu um barulho, vai, desliga a televisão, desliga o rádio, apaga a luz, ó, vou dormir. Jesus fez a mesma coisa. Jesus falou, poxa, peraí, vocês podiam fazer isso. Tiveram que me acordar para mim desligar o vento, parar as ondas. Vocês não estão entendendo com quem que vocês estão andando? Vocês não me conhecem ainda depois de tantos milagres que vocês viram agora há pouco no deserto? Sabe qual é o problema? Que na hora do milagre todo mundo aplaude. Mas na hora da tempestade todo mundo se desespera e esquece que aquele que fez o milagre lá, está com ela ali também. Então diz assim, ó, e disse-lhe, por que sois tão tímidos? Ainda não tendes fé. O tímido, aqui na tradução, é incrédulo. O tímido é incrédulo. Por quê?
Quando a pessoa ela tem a timidez de falar, é porque ela não tem certeza se aquilo vai acontecer. Então Jesus, vem cá, por que vocês são incrédulos? Por que vocês foram tímidos diante desse problema? Por que vocês não declararam que o Senhor estava com vocês aqui? Não, mas pera, quem está deitado ali é o próprio Deus. Então, e tem um propósito, vamos descansar com ele também. Mas não, acordaram o Senhor Jesus, se desesperaram, e assim muitas pessoas têm feito. Diante de uma luta, diante de uma tribulação, como que você se mantém? Como que você age diante de uma situação? Pois isso vai dizer quem você é diante de Deus, ou quem você é com Deus. Talvez você tenha uma religião, você tenha um título, um status, mas será que você crê que Deus está na sua vida? Não que ele não queira, ele quer. O Senhor Jesus quer estar com você, mas talvez você dá mais importância ao problema do que ao próprio Deus. Acredite, o Senhor Jesus, ele é muito maior do que todos os seus problemas. Só que para que essa tempestade venha se acalmar, a tua vida tem que estar 100% nas mãos de Deus. A tua confiança tem que estar em Deus. Quando o Senhor Jesus olhar para o teu coração, ele tem que encontrar ali fé. Ele tem que encontrar ali confiança. Ele tem que encontrar ali a fidelidade. E não religião. Religião não resolve e não salva a vida de ninguém. Mas uma fé viva e verdadeira no Senhor Jesus, venha o problema que vier, você vai vencer. E uma, você vai descansar ainda. Você vai poder descansar diante das lutas. Enquanto todo mundo está desesperado com crise, com isso, com aquilo, você está descansando em Deus. Por quê? Porque aos seus amados, enquanto dorme, ele dá. Enquanto você está dormindo, Deus está te abençoando. Deus está abrindo portas. Deus está derramando bênçãos sobre a sua vida. E ele diz assim, ó. E diz-lhe, por que sois tão tímidos? Ainda não tendes fé. Poxa, já conhece a Deus, mas ainda não tem fé. A fé é o segredo para você vencer as tempestades. E sentiram um grande temor e diziam uns aos outros, mas quem é este que até o vento e o mar lhe obedecem? Veja aqui, eles pensam, mas quem que é esse que até o vento e o mar obedecem? Eles pensam, peraí, como que pode, diante de uma tempestade, ele está dormindo? Diante de uma tribulação, ele está deitado, dormindo, num sono profundo. Sabe por quê? É a confiança de Deus na sua vida. Quando a pessoa tem uma confiança com Deus, ela dorme. Ela não perde uma noite de sono, pelo contrário. Você tem o seu tempo, o seu horário, é 8 horas o seu trabalho, então é aquelas 8 horas que você vai trabalhar. Acabou? Vai para casa, dorme, descansa, confia em Deus, que Deus te renova e te fortalece. Por mais problema, não sofra antes do problema. Tem pessoas que o problema nem chegou ainda, ela já está desesperada, já está desesperada. Confia em Deus, coloca a tua vida na mão de Deus. Porque esse barco, o próprio Senhor Jesus está nele. Talvez você não está enxergando ele na sua vida. Talvez você não está enxergando. Ou talvez ele não esteja nesse barco. Porque a Bíblia fala que muitos barquinhos seguiam Jesus, mas não estavam com Jesus. Talvez você não esteja no barco com Jesus. Por que que não? Porque lhe falta confiança, fidelidade e entrega. Lembra? Entrega. Entrega a sua vida e certamente o Senhor Jesus fará parte dessa viagem e você vai chegar do outro lado. O outro lado, qual é o outro lado, pastor? O outro lado é a sua vitória. O outro lado é as bênçãos que você precisa. Tá certo? Vamos falar com Deus, em nome de Jesus? Senhor nosso Deus e nosso Pai, ó Deus, em nome do Senhor Jesus, eu entro na tua presença nesse momento e oro pela vida de muitas pessoas, meu Pai, que talvez estão enfrentando tribulações, meu Deus, tempestades, e essa pessoa se encontra desesperada, talvez desenganado pela medicina, talvez a tempestade dela, meu Pai, seja esse Covid, ou seja um câncer, ou seja um problema financeiro, talvez essa pessoa, meu Pai, chegou no trabalho e foi mandada embora, foi dispensada, e ela imagina o que vai ser da sua vida. Está desesperada, meu Pai. Mas ela esquece que o Senhor
é quem está no domínio de tudo e de todas as coisas. Então vai de encontro, meu Pai, a essa criatura. Vai de encontro a essa pessoa agora e toca com as tuas mãos poderosas. Esse, meu Pai, que não aguenta de dor, dores pelo corpo todo, que o Senhor toca com as tuas mãos poderosas agora e arranca essa dor, arranca esse tumor, arranca esse espírito maligno, meu Deus, que causa essa fraqueza, esse desânimo, essa derrota, esse medo dessa tormenta, em o nome do Senhor Jesus. Essa pessoa que não consegue confiar na tua palavra, não consegue depender do Senhor, meu Pai. Então, visita ela agora e mostra que o Senhor é quem tem poder. Assim como o Senhor mandou as ondas cessarem, o Senhor dá ordem agora para esse problema, para essa miséria, para essa escassez, para esse mal que tem assolado a vida dessa pessoa, se retirar da vida dela, em o nome do Senhor Jesus. Consagra o copo com água, coloca nessa água o teu poder, a unção de cura, de libertação. Quando essa pessoa beber dessa água, que ela seja livre de todo esse mal, e que toda tempestade, toda tribulação que essa pessoa vem passando, comece a cessar a partir de agora. Em o nome do Senhor Jesus, eu determino que haja paz na vida dessa pessoa. Em o nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo, amém, e graças a Deus, graças a Deus. Beba dessa água e receba a sua vitória em nome de Jesus. Não tem tempestade que Deus não possa parar. O problema está na confiança de quem serve a Deus, se é que serve a Deus. Confie, porque Deus é quem tem poder para dar ordem a esse problema. Mas para isso, é necessário que você entenda que Ele está na sua vida. E por que Ele está na sua vida? Só porque você precisa? Não, porque você serve a Ele. Você entregou a sua vida para Ele. Lembra? Deus é Deus de quem busca. Se você buscar, você encontra. Ele diz, todo aquele que faz a minha vontade, todo aquele que faz a minha vontade, faz a vontade do Pai. Se a minha palavra estiver em vós, tudo o que pedires em meu nome, crendo recebereis. Então, a minha vida tem que estar com a palavra de Deus, junto, para quando eu falar, a coisa acontecer, o milagre acontecer, a tempestade parar, as ondas cessarem, em nome de Jesus. Tá certo? Diante de uma adversidade, diante de um problema, quando você tem certeza do Deus que você serve, você tem paz, você tem confiança. Assim, todos verão o Deus que você serve. Tá certo? Muito bom dia a todas as pessoas que estão nos acompanhando aqui no nosso Café com Deus, em nome de Jesus. Deixa eu ver quem está com a gente aqui, em nome de Jesus. Muito bom dia, Dona Sandra Kaling. Bom dia, Dona Sandra, senhora, Dona Neca. Que Deus abençoe, em nome de Jesus. Uma semana abençoada. O Senhor se lembrou de mim. Amém, Dona Sandra. O seu Agamenon, Dona Elza. O Senhor se lembrou de mim. Café da Manhã com Deus e o Pastor Lucas. Igreja Nação Escolhida. Bom dia a todos, bom dia, que Deus abençoe. Perdeu a reunião ontem, viu? Perdeu o Dia dos Pais aí, tá vendo? O dia tá aí, ó. Deus abençoe em nome de Jesus. É o seu Adailton, Deus abençoe seu Adailton. Deus abençoe o senhor e toda a família, tá bom? A dona Cleni Guerra, Deus abençoe a dona Cleni, a senhora e toda a família. A dona Elisnete, bom dia. A paz do Senhor Jesus, o Senhor se lembrou de mim. Amém. A dona Cleni diz, bom dia, pastor e missionário, em nome do Senhor Jesus, o Senhor se lembrou de mim, a paz a todos, amém, dona Cleni. A minha esposa está aqui, a dona Melita também, Deus abençoe a dona Melita, em nome de Jesus, a paz, pastor Lucas, bom dia, o Senhor se lembrou de mim, amém. Dona Leila, Deus abençoe a dona Leila, lá de Baiti, bom dia, paz, pastor Lucas e Miss Val, o Senhor se lembrou de mim, amém. Dona Leila, um abraço a todo o povo aí de Baiti, tá bom? Um abraço pro povo de Baiti e avisa o povo que nós estamos chegando, tá bom? Em nome de Jesus. Ah, pastor, o senhor fala, mas a obra de Deus é o tempo dela, nós vamos chegar em Baiti aí, tá bom? Logo, logo eu vou estar em Baiti aí com a equipe abençoada. Estamos orando a Deus para Deus enviar homens de Deus, homens que tenham, homens e mulheres que tenham o mesmo coração que Deus colocou em nós,
Tá certo? A nossa maior dificuldade não é de chegar nos lugares. Deus nos dá condições para ir a todos. O problema é pessoas que tenham o mesmo propósito que Deus colocou no nosso coração. Tá bom, dona Leila? Deus abençoe a senhora. Mas eu vou estar aí fazendo uma reunião aí logo, logo em Baiti, tá bom? A dona Sandra Magalhães. Deus abençoe a dona Sandra em nome de Jesus. Senhora, seu Paulo. Dona Alessi, Deus abençoe a dona Alessi. A paz, o Senhor se lembrou de mim. Amém, dona Alessi. Dona Alessi é uma bênção de Deus. Nossa obreira abençoada de Indaial aí que tá firme e forte aí. Deus abençoe a senhora e toda a família, tá bom? A dona Maria, seu Norberto, a paz, bom dia, amém, dona Maria. Deus abençoe a senhora, seu Norberto, toda a família, em nome de Jesus. A dona Deiane, Deus abençoe a dona Deiane, a senhora, seu Vani, toda a família, em nome de Jesus. Povo de Indaial, uma família abençoada, né? Que Deus abençoe, em nome de Jesus. Dona Salve, Deus abençoe, dona Salve, a senhora, seu Jair, que Deus abençoe o povo aí do Paradão 470, esse restaurante aí, abençoada, comida uma delícia, né, dona Salve? Deus abençoe a senhora, tá? Em nome de Jesus. A dona Maria de Fátima, Deus abençoe a dona Maria de Fátima. A dona Salve diz, bom dia, bom e abençoado dia, pastor e missionário, e todos que estão acompanhando o Café com Deus. Muitas bênçãos a todos nós. Amém, dona Salve. Estamos aí, ó, firme e forte, orando. Sentimos saudade da senhora, tá? Seu Jair, estamos aí, ó, firme, esperando vocês voltar aí, tá bom? Deus abençoe, em nome de Jesus. A dona Sandra Conceição, Deus abençoe a dona Sandra. Dona Sandra, mãe do Léo, vó do Gustavo, né? Que Deus abençoe, em nome de Jesus, lá de Blumenau, né? Que Deus abençoe, dona Sandra. Bom dia, o Senhor se lembrou de mim, amém, glória a Deus. Seu Gilberto, a paz do Senhor Jesus, pastor, igreja, nação escolhida de Deus. O Senhor se lembrou de mim, amém, seu Gilberto, Deus abençoe o senhor. Deus abençoe a dona Marli, toda a família, os funcionários, que Deus abençoe em nome de Jesus, tá bom? A dona Marizete. Chegou um presente de Deus para você hoje mostrar, porque você tem que mostrar ali na... Ó, gente, chegou um presente aqui para mim aqui agora. Chegou um presente aqui para mim agora, olha que benção, né? Tá vendo? Como é bom a gente servir a Deus. A Bíblia diz assim, ó, Isaías 11:9, uma palavra que eu gosto muito. Se quiseres me ouvir, comereis o melhor dessa terra. Vem cá, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. Ih, rapaz, garanto que foi o seu João. Garanto que foi o seu João. Garanto, olha aí, ó. Que Deus, rapaz, quando diz, ó, se quiseres me ouvir, comereis o... Calma, deixa o povo tá curioso já. O povo tá curioso. Rapaz, o que eu ganhei aqui, meu Deus do céu. Rapaz, não, olha. Hoje eu não vou almoçar no Paradão, então... Olha aí, dona Salve, ó. Gente, olha só que maravilha, olha. No café, no café da manhã, logo no café com Deus. Agora sou surpreendido aqui, ó. Olha só. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Uma sacola de frango, né? Seu João matou o frango, tadinho do bicho, rapaz. Olha aí, ó. Tá quentinho, rapaz, olha. Só jogar o sal e... Ah, seu João, Deus abençoe, seu João. Dona Claudete, família Melre, né? Sabe que, olha que, olha que maravilha, deixa eu falar pra vocês aqui. Ó. Eu fico feliz porque, ó. Seu João, ele é o proprietário do salão que nós temos a igreja aqui. Você sabe que em toda a minha vida, eu passei por alguns ministérios e eu nunca vi o proprietário do salão vir até a gente nos presentear. E aqui toda a vida, seu João, ele tudo que ele faz lá, ele come, ele traz um pedacinho pra gente. Outro dia ele foi lá, ele tem um sítio, matou lá um bezerro, lá uma novilha, e tava lá cortando, daí na hora lembrou, poxa, eu vou levar um pedacinho pro pastor. Vou levar um pedacinho dessa carne pro pastor. E tirou lá um pedacinho lá daquela alcatra aí. Ó, pastor, lembrei do senhor. Eu falei, foi Deus que fez o senhor lembrar de mim. Mas... isso é que é maravilha. Olha, ele não é evangélico, ele é uma família toda católica, mas está ali acompanhando a gente, não pede uma reunião, está ali no Facebook acompanhando, e agora trouxe aqui um presente, né? Um frango, acabou de matar o bichinho, olha que benção. Eita, hoje tem aquela musiquinha, tem franguinho na panela. Aí, dona Alessi, ó, hoje tem franguinho na panela, viu que benção? Comecei a semana abençoada, tá vendo?
São pequenas coisas que fazem toda a diferença na nossa vida. Eu agradeço a Deus pela vida de todos vocês. Isso mostra que nós estamos no caminho certo. Isso mostra que nós estamos fazendo a coisa como Deus quer que façamos. Que Deus abençoe seu João, dona Claudete, né? A padaria do seu João ali, que Deus abençoe em nome de Jesus. A dona Marizete está aqui, Deus abençoe a dona Marizete, a senhora e toda a família, seu Osvaldo. Seu Osvaldo que veio ontem com a dona Marizete, e eles iam viajar para ver o pai da dona Marizete, e o seu Osvaldo, não, amanhã nós vamos primeiro, vamos na igreja. Primeiro nós vamos na igreja buscar, ó, seu Osvaldo, Deus abençoe, tá? O senhor está de parabéns em nome de Jesus. Seu Osvaldo está aí, firme, e olha, cada dia a gente conversa. A gente vê as pessoas na igreja, a gente chega em casa, a gente fica comentando, poxa, você viu a pessoa, você viu aquele senhor, você viu aquela senhora, você viu como estão orando, você viu como estão dobrando os joelhos. E, então, assim, a gente está ali em cima no altar, mas a gente está ali, ó, cuidando da vida de vocês. De uma forma boa, tá certo? Deus abençoe. Dona Jaqueline, o Senhor se lembrou de mim. Deus abençoe a dona Jaqueline, a senhora e toda a família, tá bom? A dona Sandra, o Senhor se lembrou de mim. E a dona Elisnete, amém, graças a Deus. Que Deus abençoe. O seu João, uma vez aí, ele me deu dois galos. E a gente morava num condomínio fechado. E eu não sabia que esses galos cantam. Me deu vivo. Não, me dá vivo que eu vou. Eu mesmo quero matar esse galo. Mas eu não mato nada. E aí, mas daí meu pai estava lá. Meu pai veio passar o domingo a gente, a Santa Ceia. E aí quando chegou umas 4 horas da manhã, rapaz, esse galo, 3:30 da manhã, esse galo começou a cantar no condomínio. E começou a cantar e acordou todo mundo. Eu falei, pelo amor de Deus, levanta e mata esse galo logo. Aí meu pai levantou, já foi lá, matou os galos, já fez. Seu João, contei pro seu João no outro dia, o seu João se matava de rir. Por quê? Eu jamais ia imaginar que o galo ia cantar aquele horário de madrugada, rapaz. Seu João, que Deus abençoe o senhor, dona Claudete, toda a família abençoada. Seu João, uma família abençoada, filho abençoado, que Deus abençoe. E eu oro muito pela vida de vocês. Agradeço a Deus por Deus colocar vocês no nosso caminho. Gente, um bom dia a todos. Que Deus abençoe a vida de todas as pessoas. O Senhor se lembrou de mim. Deus também há de se lembrar de todos que nele confiam. Um bom dia a todos. Fiquem na paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Deus abençoe o Fábio, a Vanessa também, né? Que sábado tivemos ali o evento na loja Casa Sua, Modas e Acessórios, o aniversário da loja, estava muito bonito mesmo, né? Essa semana foi, ó, de sexta para cá foi só para engordar mesmo, comemos para engordar, teve festa, de manhã, sábado de manhã, fui para casa, para a loja Casa é Sua ali, do Fábio e da Vanessa, o aniversário da loja, comemos ali. Aí depois saí dali, fui lá pro aniversário do Alisson, lá em Dayal, na casa da dona Deiane, começamos a comer uma hora, paramos de comer às 5 horas da tarde. Não, comendo mesmo, comendo e conversando, Ontem, café aqui na igreja, dia dos pais, comemos de manhã, comemos de noite em Dayal. Olha, só bênção. Se quiseres me ouvir, comereis o melhor dessa terra. Bom dia a todos! Deus abençoe e fique na paz, nosso Senhor e Salvador, Jesus Cristo.